Fala pessoal, querem saber como eu preparo o meu dashi? Fica nesse vídeo e vem aprender aqui comigo. Você vai precisar de um recipiente, pode ser de vidro ou de plástico, tá? E vamos adicionar nesse recipiente água fria, 800 ml. Para esse dashi ficar super saboroso, vamos utilizar para essa receita 5 unidades de cogumelo shiitake, seco, desidratado. Lembrando que o shiitake solta melhor o sabor em água fria, tá? Então estaremos utilizando 5 unidades. Para quem caiu agora nesse vídeo de paraquedas, o dashi é a base para o preparo de sopas, para o preparo de ramen e muitos outros pratos da culinária oriental. Pessoal, é muito importante que os cogumelos fiquem totalmente submersos na água. Isso é muito importante, não deixe eles ficarem para fora. Se você for utilizar um recipiente maior, coloque um pirizinho para segurar ele submerso. Agora iremos adicionar a alga combo desidratada. Para essa receita, estarei utilizando 3 unidades de alga combo, só o nozinho, tá pessoal? Vamos lá, 1, 2, 3 unidades de alga combo. Deixa também ela ficar submersa na água. Pessoal, é super simples essa receita e você vai deixar os seus pratos ainda mais saborosos. Fechamos o recipiente e iremos levar para a geladeira por até 12 horas. Se você deixar menos, ele vai ficar com menos sabor. Então, deixa lá por 12 horas. Vamos lá? Pessoal, passando as 12 horas, confesso que até ficou até mais, ficou 24 horas aqui. Não tem importância, o sabor ficou ainda melhor, mais apurado. Iremos abrir esse recipiente e transferir tudo para uma panela, pois agora iremos levar isso para o fogo. Pessoal, diferente do shiitake, a alga combo libera melhor o sabor em água quente, por isso que iremos levar ao fogo, mas só por alguns minutinhos. Além de ser prático, é super rápido. Quando começar a fazer essa espuminha na borda da panela, iremos remover a alga combo. É muito importante que você não deixe a alga combo cozinhar demais, senão o seu caldo vai ficar muito baboso. Vai soltar uma meleca só. Então tira a alga combo, lembrando que nós não vamos jogar a alga combo no lixo. Serve para fazer outras receitas como saladas e outros pratos. Inclusive comi essa alga combo depois da receita, uma delícia. Iremos deixar o shiitake ferver por alguns minutos, 2-3 minutinhos, super rápido. E iremos agora, pessoal, retirar do fogo, tirando também o shiitake da panela. Vamos usar com um garfo, vamos remover o shiitake. O shiitake também você não joga fora, tá pessoal? Dá para usar em várias receitas, inclusive eu fiz um salteado dele com manteiga e pimenta do reino, ficou muito saboroso. Vamos tirar o shiitake da panela e vamos transferir esse caldo. Ó, vamos colocar também uma colher de Hondashi. Aqui na minha região eu não consigo achar aquele bonito flakes, né? Que é aquele lascas de bonito. Então eu estou usando aqui o Hondashi. Coloquei no recipiente e sem mistério nenhum, vou estar colocando aqui uns 2 cogumelos para o sabor ficar ainda mais apurado. Não tem problema. E está aqui pronto o nosso caldo para o nosso ramen, para a base de nossas sopas. Prontinhos e super saborosos. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!